Bom pessoal, esse é um vídeo bem diferente do que costumo fazer. É um vídeo de resposta ao Keon, algo que não concordei com o que ele disse, tem a ver um pouco com o meu canal. Então, me senti no direito de respondê-lo. Bom, quero deixar bem claro que não tenho nada contra o Keon. Tenho muito respeito por ele, não só por ser um dos melhores jogadores de Street Fighter 4, ou talvez o melhor jogador do Brasil, mas também por contribuir bastante, de alguma forma, para essa cena de fighting games. Bom, para quem não sabe, Keoma é um jogador de Abel, muito, mas muito melhor do que eu. Isso não deve ser segredo para ninguém. Mesmo nunca o enfrentando, por sermos de plataforma diferente, não tenho dúvida disso, pois ele vence com facilidade jogadores que têm certas dificuldades para vencer. Inclusive, neste ano de 2015, alguns jogadores reuniram para ajudá-lo a ir para Ivo. Eu, de alguma forma, ajudei também nessa contribuição, divulguei bastante, mas apesar de que as contribuições dos jogadores atingiram o valor esperado, Keoma teve seu visto negado e por isso ficou de fora da Evo este ano. Mas vamos ao que interessa. Na madrugada de sexta para sábado, no dia 19 de setembro, Keoma em seu stream disse algo que não gostei sobre eu ou meu canal. Não ficou bem claro isso, mas independente se ele quis dizer do canal ou dos jogadores que assistem aos vídeos, não gostei e não concordei com o que ele disse. Mas claro, é direito dele de falar o que pensa, e meu respeito por ele não vai mudar por conta de uma opinião inversa. Mas vou tentar explicar melhor o que aconteceu para não ficar confuso. Keoma estava jogando algumas partidas de Ranked pelo Steam e respondendo aos comentários dos jogadores no chat. Isso é bem comum. Não lembro bem o que estávamos comentando no chat. Acho que era sobre o Ryu ser um personagem base de Street Fighter 4. Porém, entre a conversa no chat, por causa da minha tag Seimon Godius, duas pessoas me reconheceram e chegou a dizer que assiste meus tutoriais pelo YouTube. Outro que também assistia perguntou: você quem faz os tutoriais de Street Fighter? Só para deixar claro, não era minha intenção falar sobre isso, mas eu respondi de boa: sim, sou eu que faço os tutoriais do canal Doce Melu e Soco. Deixei claro meu canal, né? Pois com vários canais tutoriais por aí no YouTube, não dá para saber de fato de que canal o pessoal estava falando. Mas acho que Keoma, lendo o chat, se sentiu incomodado com isso. Não sei. Não quero julgá-lo. Longe de mim fazer isso. Talvez ele achou que eu estava usando o stream dele para divulgar meu canal. Mas só para deixar claro, apenas respondi a uma pessoa que me perguntou lá se era o meu canal, se eu que fazia os tutoriais. Após isso, Keoma comentou do meu canal, disse que entende que eu faço, que é uma forma de divulgar conhecimento, mas que eu falo e ninguém entende nada do que eu explico. Os jogadores ficam na mesma e não aprendem nada. Bom, vejam aí vocês mesmos. Posso estar falando sobre um bagulho que ninguém no Brasil entende, cara? É bom a gente ter um exemplo, tipo, eu tô ligado que tu vai lá e tu faz os tutoriais e tal, eu acho isso massa, tá ligado? É uma contribuição que o pessoal precisa, mas que tem que ser melhor divulgado, porque o pessoal joga como se não fosse acreditado, tá ligado? Não tô falando, quando eu falo tu, eu não tô falando especificamente de Gino, que eu vou falar agora, mas tipo, tu fala, os caras não entendem nada nenhum. Ninguém entende merda nenhuma que você está falando. A zona enfrentada para o select, não sei o que, isso, aquilo, outro, proximity, cacete, a quatro. Absolutamente ninguém entendeu o que tem que fazer. Divulga o canal aí de boas. Não se preocupe de divulgar informação, cara, capaz que é isso. Manda sem medo de ser feliz. Bom, discordo totalmente de você, Keoma. Acho que você não deve conhecer meu canal.
Eu recebo vários feedbacks, não só pelo Twitter, mas ó, não só pelo YouTube, mas também outras redes sociais. E muitos dizem que aprendeu determinada técnica com o canal. Mas não quero entrar em detalhes com isso. Se der uma olhada pelo canal, irá perceber que muitos jogadores estão aprendendo sim. E entenderam muito bem o que explico. Tá certo que no Brasil poucas pessoas se interessam por fighting games, principalmente em querer aprender a fundo determinado jogo. Mas falar que ninguém entende nada? Bom, só para deixar claro, meu canal não é para ensinar ninguém a jogar. Atualmente só estou fazendo vídeos sobre termos técnicos, ensinando o que é e mostrando como fazer. Os jogadores não ficam perdidos, porque sempre que cito algum termo técnico durante o vídeo, geralmente abro um parênteses explicando o que é ou linko um vídeo que falei anteriormente de tal termo. Sem falar que o canal está separado por termos básicos, intermediários e avançados. Eu também ensino outros jogadores a jogar, mas não pelo canal. Ensino online, pelo Training Mode. Explico determinado golpe, posicionamento. Posso não ser a pessoa mais indicada para esse tipo de trabalho, mas estou fazendo isso sem ganhar nada. Acredito que qualquer ajuda é válida nesse sentido. Não sei por que você disse isso, aliás. Você não deve assistir aos meus vídeos, pois nem precisa disso. E se já assistiu algum, você está falando por você e não pelas pessoas que assistem aos vídeos. Bom, só para deixar claro, eu não gostei da sua atitude, da forma que julgou o canal. Talvez pela forma que explico ou em dizer que o público não aprende nada. Mas não vou ficar indiferente com você por causa disso. Da mesma forma que você tem o direito de ter uma opinião quanto a isso e quis divulgá-lo em seu stream, acho que também tem o direito de respondê-lo e divulgá-lo em meu canal. Só para deixar claro, ainda te considero um excelente jogador, meu respeito por você continuará, claro. Todos temos direito de discordar um do outro, apenas quis opinar e discordar dessa sua opinião. Mas é isso aí, só queria esclarecer isso e peço desculpa se minha atitude ofendeu alguém aqui do canal. Falou!